Segundaça pra você que tá curtindo o Carnaval do Rei Momo. Começa a Geração Gazeta, a sua revista eletrônica, hein? You were looking at me like you wanted to stay. When I saw you yesterday. I'm not wasting your time, I'm not playing no games. I see ya. Who knows the secret tomorrow will hold. You to go. Maybe we're perfect strangers. Maybe it's not forever. Maybe the light will change us. Maybe we'll stay together. Maybe. Finalmente chegou o grande dia da escolha das realezas do carnaval. Tá curioso? Então você curte agora comigo e fica sabendo de tudo que rolou por lá, combinado? Quando o negro se liga.
agora comigo, Carnaval 2017. Tô aqui com a rainha, Chayenne. Parabéns, Chayenne. Muito obrigada, Zezinho. Que loucura, fogo de artifício da fantasia saindo. Exatamente. Eu quis inovar, porque disse que o pessoal fala assim, figurinha repetida, que toda vez eu vou e ganho. Mas toda vez que eu vejo, eu subo nesse palco, como eu tenho samba no sangue mesmo, eu mostro o que é meu diferenciado. Tudo bem, Marcela? Parabéns primeiro, hein? Obrigada. O que você tá sentindo agora? Ali, eu tava muito nervosa mesmo. É um concurso difícil, né? Muito. Eu tive ótimas candidatas, minha amiga Gabi Silva sambou muito. A Gabriela Félix ganhou, sambou você muito. Você deu um show sambando. Ai, que é isso, você é. Eu quero invadir também, bicho. Já que vocês estão invadindo, eu vou invadir. E aí, o que você tá sentindo? Ah, é uma grande emoção. Ganhar pela primeira vez. Olha o cor, aqui, a cor dos olhos, cara. Obrigado. Já ainda tem mais aí daí, viu? Lembrando que ganhar, constantes. Oi? Você sentiu o que é ganhar? Vamos então saber quem será o rei novo de Rio Grande. Olha, parabéns e vida longa, hein? Quem irá reinar durante esses 5 anos. É isso aí. Carnaval, representar a alegria do povo acreano, que é um povo batalhador, um povo guerreiro, um povo maravilhoso. E eu lutei e consegui, hoje estou aqui com o título de Rei Momo do nosso carnaval. Olha, pra você que tá ligadaço e curtindo o carnaval, na última sexta-feira aconteceu o baile de máscara e é claro, eu estive lá e vou mostrar tudo pra você agora, hein? Fabiana, tudo bem, Fabiana? Tudo ótimo. Primeiro, parabéns pelo hotel, lindíssimo. Obrigada. Como é que surgiu a ideia do primeiro baile da máscara aqui no hotel? É, na verdade era uma forma de divulgar também o hotel, fazendo eventos
todos os meses. E a Meire Manaus chegou para mim, né, com a aposta de vamos fazer o baile de carnaval como antigamente, de máscaras. Como antigamente, que é bacana. Justamente. Aí eu abracei a ideia e vestimos a camisa do evento e tá maravilhoso. Bacana demais. Agora é o seguinte, vai até que horas a festa? Eu acredito que vai até umas 4, 5 horas da manhã. Bacana isso. Vai. Todo ano vai ter agora? Todo ano. Todo ano. E todo mês a gente vai ter um evento, vai ter uma comemoração. Todo mês. Bacana. Bom divertimento pra vocês. Muito obrigado pra gente. É isso aí, então. Um pra você que tá ligadaço no Geração, agora a gente sai pra um pequeno intervalo, mas eu prometo que eu volto já já, combinado?